Eu sempre vinha para as férias de julho, janeiro eu vinha para cá com a minha mãe. Síria, a gente estava aqui, né? A gente nunca abandonou, a gente sempre estava por aqui. Meu marido era daqui também, era muito apegado ao esporte daqui. Ele foi treinador da seleção, do Flamengo, ele fundou o Flamengo. Então ele era muito apegado a São Miguel, né? E nessas indas e vindas da gente, a gente foi percebendo as mudanças, por quê? Porque São Miguel foi se tornando uma cidade jamais amena para viver. Então eles começaram a vir do rural para a cidade. E a cidade começou a crescer desordenadamente. Só que essa vinda deles para a cidade, a lavoura, que era doméstica, né, que era aquela de família, né, foi terminando plantação de arroz, foi terminando plantação de malva, aí foi acabando as exportações, e com a estrada também começaram a entrar os carros, né? A gente começou a ter os víveres já de Belém para cá, já não precisava mais quase de motor, né? Então foi mudando a cidade. Cidade que não tem onde trabalho é pouco, as cerâmicas empregam pouca gente. Aí começou cerâmica, serrarias, importação de madeiras para cá. A primeira cerâmica daqui é uma que tem lá depois da ponte. Essa é, mas era só assim, de objetos domésticos, né? Mas elas faziam telhas também, as moças, filhas do dono da cerâmica. Elas faziam telhas na mão, aquele negócio, né? E faziam potes, panelas, vasos, essas coisas. Aí surgiu a cerâmica do MF Gomes. E essa cerâmica já foi mais desenvolvimento, né, de que a delas. Aí fabricava telha, tijolo, mas também vasos, filtros, essas coisas domésticas. Mas já era mais desenvolvida, já era mais industrializada, né? E já empregava mais gente, porque lá na outra, na primeira, era só os donos que trabalhavam. E aqui na Cerâmica Hortência já começou a empregar mais pessoas, já arranjavam trabalho aí. Com isso foi chegando mais gente de fora, né? À procura de trabalho. Depois da cerâmica Hortência, eu não sei mais ou menos a data que começaram as cerâmicas aqui, né? É muito bom para a cidade, né? Ah, é a cidade do tijolo e tal. Mas para o meio ambiente, não. Infelizmente, não. Eu conheci este rio, andei de canoa por aí, tenho poemas sobre isso, né? Então, era muito peixe. O meu irmão ainda gosta de pescar e ele diz que não tem nada no rio. Onde criou peixe foi onde eles tiraram o barro, que virou lagos, né? Desse lado daqui de São Miguel e do outro lado são lagoas, que geram o peixe, mas não é peixe de rio. É peixe de garapé, né? Não pode devolver para o rio, porque não são peixes que vão viver no rio. E tem muito camarão, mas peixe não. Eu sinto isso, eu acho triste, porque tirou dos motivos das pessoas sobreviverem, né, do peixe. Talvez vão sobreviver com esse peixe do igarapé, que eles chamam, mas não sei por quanto tempo, né? E o que vai acontecer com o Rio Guamá? Porque
assim como aconteceu com o Olho d'Água, que hoje é uma vala suja, imunda, que era uma coisa linda, e pescavam até no Igarapé Olho d'Água. Meus filhos têm saudades do Igarapé Olho d'Água, porque era banho gostoso, água fria. Não só o Olho d'Água, como o Patauateua também, né? Está na mesma situação do Olho d'Água, que é lá do outro lado da cidade, Igarapé Patauateua. Todos dois foram acabados pela poluição. A casa do meu pai, que a gente chamava Floresta, que é abaixo da cerâmica Hortência, eu até escrevi um conto sobre a floresta, né? Eu tenho o conto ainda, vou imprimir, porque fala muito dessas coisas de São Miguel. Ainda não imprimi, mas vou imprimir. Era muito lindo tudo ali. O rio, a coisa mais bonita, meus filhos se criaram ali com o avô, vindo nas férias, só queriam estar lá na beira do rio, tomando banho, brincando, ajudando o avô naquilo que era possível, né? Andando de canoa para cima e para baixo. Brinquei muito nesse rio, na minha infância, brinquei demais. Mas é saudade só, né? Mas o rio ainda está aí, né? Ainda dá para se conservar. Porque é só o que a gente precisa, é cuidar do meio ambiente que a gente vai ter paz. Porque se a gente não cuida do meio ambiente, mais tarde, nós vamos sentir falta de tudo quanto a gente... Não só por saudade, não, mas por necessidade. O calor, né? A gente já não tem mais aqui, eu falo muito do frio. Das madrugadas de frio, a gente já não tem em São Miguel madrugadas de frio. A gente já não vê mais um dia amanhecer serenado, né? Amanhecer serenado, o rio serenado. Hoje a gente não vê mais. É um calor imenso, né? Por que que falta chuva? Porque falta vegetação. Amem São Miguel, cuidem do seu meio ambiente, saibam buscar o melhor para a cidade, se amem também, porque o povo guamaense era um povo tão bonachão, tão bacana, que continue esse povo bonachão, que é esse povo que só faz bem para as pessoas, o povo daqui mesmo só faz bem para as pessoas.